sejam todos muito bem-vindos. Começa agora mais uma edição do nosso programa Saúde Animal. E você já sabe que nós temos aqui um encontro marcado todas as semanas, na quarta-feira à noite, com temas inéditos, para que você possa conhecer sempre mais da rotina, do dia a dia, do cotidiano, do médico veterinário. E isso tudo acontece graças à nossa parceria com o Hospital Veterinário da Universidade de Marília e sob a coordenação aqui, esse nosso projeto que foi idealizado pelo professor doutor Fábio Manhoso, a quem nós agradecemos aqui em todas as edições, inclusive pela escolha dos temas, né, que nós abordamos aqui, que são temas sempre de interesse da coletividade. Costumamos falar que a saúde pública veterinária aqui tem espaço garantido, né, e sempre nas nossas edições, para que você em casa possa entender um pouquinho mais desse universo, né, de trabalho, de pesquisa, de extensão, que é representado, no caso, pela Faculdade de Medicina Veterinária e pela Unimar, obviamente. Hoje nós vamos falar sobre zoonoses. Temos aqui uma convidada muito especial que veio de Araçatuba para Marília, né, gentilmente atendendo a solicitação do professor Dr. Fábio Manhoso. E nós ficamos muito felizes e honrados, eu me sinto honrada aqui com a presença da professora doutora Kátia Bresciani. Seja muito bem-vinda, docente Obrigada. Da Unesp de Araçatuba, né, doutora? Tudo bem? Boa noite, tudo bem? Muito bom, é um prazer recebê-la aqui. Nós vamos falar sobre zoonoses já já. Mas antes, quero trazer para vocês aqui uma dica super importante de um evento que acontecerá no próximo dia 20 deste mês de agosto. Portanto, fique atento, porque é um evento voltado à homeopatia. É o segundo encontro de homeopatia do Conselho Regional de Medicina Veterinária do Estado de São Paulo. Acontecerá, então, no dia 20, no Anfiteatro das Agrárias, né? Então, você vai se direcionar para fazer a inscrição. Se você for aluno, você pode fazer a inscrição no Hospital Veterinário e os profissionais podem fazer pelo site do Conselho, que é www.crmvsp.org.br. Então corra para fazer a inscrição. E qual é o valor da inscrição? 1 quilo de alimento para cães ou gatos, e essa ração vai ser destinada ao Fábio Protetor, ele que acaba de oficializar, né, a sua nova ONG em Marília. A gente fica muito feliz. E então essa ração vai ser destinada a ele, né, e toda a equipe lá de voluntários da ONG para os animais que são acolhidos na ONG. Vamos então ao nosso assunto de hoje, zoonoses. Uhum. Vamos começar falando, mas antes a gente sempre apresenta aqui os nossos convidados que vêm pela primeira vez, para que o pessoal em casa possa conhecer, inclusive, a trajetória de trabalho da doutora Kátia. Uhum. Eu sou médica veterinária, me formei em Botucatu. E inicialmente eu trabalhava com obstetrícia e trabalhei aqui na Unimar, né, há 18 anos atrás. Adorava trabalhar no hospital veterinário, porque foi um período excelente, tudo muito organizado, né, acho que exemplar mesmo. Pois é, e tem essa trajetória de 18 Isso. anos, né, para cá, a Isso. gente percebe a evolução. Porque eu fui para a Unesp fazer pesquisa, então eu trabalho agora com doenças parasitárias, e especialmente toxoplasmose, zoonoses em si. Uhum. E aí, então, a gente aproveita para entender definitivamente, né, o que são as zoonoses, porque muito se fala sobre isso, né, mas a gente percebe que são poucas as iniciativas, principalmente relacionadas a políticas públicas, né, de combate, de controle a essas doenças que podem acometer, né, e acometem muitas vezes, o corpo do ser humano, transmitido pelos animais. É isso, doutora? Explica pra gente esse processo. São infecções transmitidas dos animais para o homem ou vice-versa, né? E que realmente podem ser muito patogênicas e até fatais, né? Então tem que ter mesmo essa preocupação em termos de saúde pública. Eu acho fantástico esse programa, nessa iniciativa, porque realmente atentar, né, para as pessoas realmente conhecerem um pouco mais. Sim. Então, o que a gente encontra, por exemplo, no dia a dia, às vezes alguns mitos em relação às zoonoses, né? No caso, por exemplo, a toxoplasmose, que o gato transmite e que é perigoso ter gatinho em casa. Então, muitas pessoas generalizam. Isso, generalizam essa ideia. Uhum. Que é errônea, porque, por exemplo, lá em Araçatuba, é muito comum no hospital veterinário ou no centro de controle de zoonose entregarem gatinhos, até mesmo para serem eutanasiados ou abandonam para que sejam adotados, né?
porque acham que vai transmitir a toxoplasmose para os humanos na casa. É, castração ninguém pensa, né? É. Quer dizer, evitar, né, o aumento populacional dos animais é que seria o ideal, né? A pessoa Sim. prefere se desfazer dos Muitas animais. vezes, infelizmente, né? Então, tem que ser mesmo promovido campanhas, muita informação para que, né, isso seja minimizado, né? E são E haja uma muitas, muitas as conscientização. doenças, né? São muitas, que a gente às vezes nem imagina. E aí depois você tem um tipo de sintoma, né? Que pode ser diagnosticado como uma outra doença, Sim. não necessariamente a zoonose, mas, né, a origem, a causa pode ser uma zoonose. Sim, por exemplo, infecções parasitárias podem ser confundidas com infecções virais ou bacterianas, né? Então, porque os sinais clínicos são muito parecidos, Sim. né? Então, até mesmo para o médico veterinário tem que se utilizar exames complementares para diagnosticar, né? Sim. E é verdade, e pode ser zoonose, pode ser uma zoonose. E aí a gente tem que ficar atento aos sinais no animal, especialmente, né? Que são sinais muito característicos, doutora. Vamos começar a entender se é fácil, né? Ou quanto é difícil diagnosticar até que aconteça, né, essa transmissão para o ser humano. Os sinais, de modo geral, são muitas doenças, então eles não são característicos. Então, o melhor mesmo é a gente prevenir. Sim. Né? Porque, por exemplo, depende da doença, podem ser verminoses, por exemplo, que são zoonoses, que são o bicho geográfico, é uma zoonose, que é transmitido pelas larvas de vermes no ambiente, né? E a pessoa pisa e se infecta. Ou então uma larva migrans, que anda pelo corpo, né? Então tem muitas zoonoses, a leishmaniose, que é um problema assim muito sério lá em Araçatuba. Esse também tema é uma merece zoonose. Aqui uma conversa um pouco mais focada, né? Porque leishmaniose está aí um assunto todo envolvido em mitos, né? Que realmente provoca muita polêmica, muitas discussões. Sempre por falta de informação e de fonte segura, porque informação Sim, tem verdade. Muita, mas a gente acaba se confundindo com toda a informação. Qual o problema lá em Araçatuba em relação à leishmaniose? Qual é a realidade lá hoje? O problema é principalmente que se a gente andar na periferia, a gente encontra muitas casas com lixo, com material orgânico em decomposição, tudo que pode ser habitat propício para o desenvolvimento do mosquito. Então, para começar por aí, a primeira coisa é a limpeza. É um ciclo, seriam, né? Hábitos preventivos, isso para que não se complete o ciclo. Uhum. E todas as doenças, de maneira geral, acontecem desse modo. Então, se houver limpeza e higiene, muito do que poderia ser transmitido pode ser evitado. Quer dizer, a gente não precisava mais passar por algumas coisas, né? Sim. Porque, de um jeito ou de outro, todo mundo tem ou deveria ter condições, né? Pelo hábito, que é uma questão de hábito e cultura, né? De manter o seu espaço organizado, porque é garantia de saúde. Isso, exatamente. Medidas simples, como, por exemplo, recolher os dejetos fecais diariamente do animal, isso é muito importante. Lavar as mãos após mexer com o seu animal, mesmo brincar, acariciar, mas depois não esquecer de lavar as mãos, porque depois pode vir uma alimentação, né, uma ingestão de alimento, e aí pode haver uma infecção. Porque eles estão ao nosso lado, né, sim, o tempo todo, comem sim. praticamente com a gente, dormem, né, no mesmo ambiente, muitas vezes na cama, mas e prestar com as atenção crianças, nesses, né? Detalhes, com as crianças. É sempre um caso muito delicado, né? E eu sempre tenho a curiosidade e costumo pesquisar, porque me chama a atenção. A gente anda pelas cidades, em alguns pontos, não é? A gente percebe um cuidado, uma higiene, uma limpeza e poucos animais nas ruas. E dependendo da região da cidade, é o contrário. Isso é muito comum no Brasil. Em outros países, doutora, tem como fazer uma avaliação? Porque a gente acaba vendo, né, fotos, vídeos, imagens, e a primeira coisa que eu reparo, não tem animal na rua nesse lugar, né? Por quê? Fiscalização? É muito dura? Provavelmente, né? Então, exatamente, acho que é o ponto crucial. Né? De realmente acompanhar e realmente verem se as leis estão sendo cumpridas, né? No aspecto, por exemplo, do recolhimento dos animais ou de não deixar os animais transitarem na rua. Por exemplo, lá nos Estados Unidos, existem multas. E é uma multa, né, muito pesada. Se o cão ele estiver na rua e for capturado, né? E se houver uma reincidência disso,
aí a multa é mais pesada ainda. Então, na verdade, é bem nesse aspecto. Sempre esse lado de pesar no bolso, uhum. né? De ser cumprida uma determinação, sim. realmente. E lá também tem essa exigência, né? Da identificação do animal. Sim. É, porque para você chips. Comprar um animal também, uma burocracia tão grande que às vezes a pessoa até desiste, não é? E é os verdade. Órgãos que vendem também comercializam, que aí é a fonte do problema, não é? Se a pessoa comercializa de qualquer maneira, o proprietário também não vai se importar, o animal fica sem identificação, como é que você vai fiscalizar? Né? Se ele está solto na rua, como vai saber de quem é? É esse ponto que você realmente está abordando e focando, eu acho que assim é essencial. É. Né? Essa preocupação com a saúde pública e com o controle mesmo desses animais errantes, como você falou no começo, com a superpopulação, uhum. é, acho que isso assim realmente... Porque senão a gente acaba ponto alto do seguindo controle. Sem solução, né? Fica todo mundo rodando e não consegue. Por quê? Porque tem que encontrar um caminho para o início, né? Da busca pela solução desse problema e seria com a população. Iniciativa da população, que a gente tem mania de passar a responsabilidade para o governo, para alguma ONG. É verdade. Alguém tem que fazer alguma coisa, né? Então, a senhora, como uma autoridade nesse assunto, pode justamente até nos ajudar com esse alerta, né? A pessoa fala, ah, eu não ligo para o animal, eu não gosto de animal, deixa ele aí na rua, não vou... Mas eu falo sempre, se você não gosta, você não sente pena, não sente compaixão, pense pelo menos na saúde, não é? É mais ou menos isso, e é né, de doutor? Todos. É. É. É verdade. Porque a dengue é um bom exemplo, né? De falta de controle que justamente a população poderia ajudar. É, o que se espera é que pudesse promover uma conscientização. Mas acho que todos, né, devem prestar mais atenção nisso, dar mais valor nesse ponto, né? Que realmente é importante. É. Né? E o papel da universidade agora, pensando, né, na formação do profissional que vai orientar essa população? É, eu acho que é essencial... O aluno tem que estar consciente disso, né? Principalmente porque ele vai ser um multiplicador de ideias, de opiniões, né? E também um profissional da área de saúde pública, de saúde animal. Então, é essencial que ele esteja bem informado, apto a responder, a orientar, né? É, e que o campus, né, a universidade toda, de um modo geral, não só o curso Medicina Veterinária, Agrárias, né? Mas possa ser exemplo também. Não é? De fomentar essa discussão. Sim, não é? Essa porque... preocupação. É. Né? E também desenvolver projetos de isso, extensão. É, né? É nisso que eu queria chegar. É, que se aproximem da comunidade. Como é que a gente pode fazer isso? Assim? Exemplos de visitas nos bairros, né? Juntar pessoas, coisas simples. No ano passado, que a gente trabalhou com uma turma de alunos, mesmo da classe da turma de enfermidades parasitárias, nós fomos de ônibus, locado pela faculdade, nos bairros. Olha que ideia e fomos boa. Nas casas dos moradores para passar um questionário. A partir das respostas, a gente realizava orientação e também colhia amostras para fazer os exames. Ah, que interessante. Aí o que era positivo, a gente forneceu o medicamento. Olha. Né? Então, era um projeto de extensão financiado lá pela Unesp, né, pela reitoria. Que interessante. Então, nossa, isso é muito gratificante. Como, eu acho como que é a receptividade, a receptividade da população, que às vezes é carente, não só no sentido financeiro, é carente dessa atenção, né, de perceber, porque existe uma lacuna muito extensa, né, a desigualdade está cada vez maior, a gente precisa entender isso. Às vezes a pessoa ela não se sente nem à vontade de se aproximar, né, de uma instituição para vir no hospital e falar, não tem como ir, ou, ai meu Deus, né, eu não quero ir, não sei nem como conversar direito, explicar. Aí vocês vão até a população, isso é muito generoso, né? É, e eles foram muito receptivos. É. Foi muito gratificante. Na verdade, esse projeto é, assim, um dos que mais me realizam hoje. Imagino. É, porque a gente ainda não conseguiu atingir a cidade, foram alguns bairros, né? Mas se trata de um sonho, então a gente vai ter que ampliar esse projeto por meio de uma agência de fomento, né, para que ele seja financiado. Exato. Mas realmente, porque só assim tem sentido o nosso trabalho. Exato. Né? Na medida que a gente chega até ao morador, ao cidadão. A prática, né? É. Porque tanta pesquisa, né, dentro da sua área de pesquisa, por exemplo, né, são tantos dados, isso não pode ficar...
preso. Não, né? Tem que ser publicado, divulgado, mas principalmente que a comunidade tenha acesso, à sociedade. É, né? Essa é a função, né, da educação. Sim, na prática. É. Doutora, eu vou pedir sua licença um minutinho para chamar aqui a nossa palavra do aluno. Uhum. É bem rápido e aqui um momento importante também, onde os alunos trazem, né, aqui para todos nós o seu depoimento sobre a escolha da profissão e o que estão achando até agora durante a graduação. Então vamos ouvir agora a nossa palavra do aluno da semana. Eu vim de Herculândia, aqui pertinho, uns 70 quilômetros, e eu escolhi medicina veterinária, que desde criança eu tive esse sonho de fazer medicina veterinária, cursar e cuidar dos animais. A estrutura e o corpo docente, que são de excelente profissionais aqui, né? Tá aí, depoimento é importante porque acaba motivando outras pessoas, né? É bonito ouvir deles essa satisfação e a realização de um sonho. Todos que falam, geralmente falam disso. Desde criança, meu sonho era fazer veterinário. Como é que eu ouvi isso dessas gerações que vão passando pela graduação, doutora? Olha, na verdade, eu tô impressionada realmente com o programa. Ah, que bom! É. Porque eu achei o máximo. Ah, que bom. Ver esses alunos fazendo esses depoimentos, a gente conhecer esses alunos, ter oportunidade. Toda semana tem um, gravadinho. Eu acho que é um insight, uma ideia fabulosa, né? De aproximação, que todos participem. Uhum. E esse programa de informação, agora eu sempre vou acompanhar. Que bom, porque dá para acompanhar pela internet, nosso site televisão.com.br. Aí você assiste já na hora do ao vivo, né, quarta-noite, mas as nossas reprises também na página do Facebook, que é o Saúde Animal, né, Programa Saúde Animal. Estão lá os nossos programas, inclusive desse mês de julho, todos os programas com residentes. Nossa, muito bom. Né? Só tenho a parabenizar mesmo vocês por essa iniciativa. Obrigada, viu, doutora? Porque aqui, seguindo esse exemplo, né, que a doutora está passando aqui de aproximação, não é? E de extensão. Sim. Agora, aproveitando que eu falei de residência aqui, né, só para ouvir também a sua opinião sobre a residência, né, a estrutura que a gente tem aqui no Hospital Veterinário, porque pelos depoimentos também as pessoas às vezes se dividem, né, sobre seguir adiante, né, depois da graduação ou... parar um pouco e se dedicar mais ainda aos estudos, à pesquisa e à prática lá no hospital. Uhum. Eu acho que a residência é o que há de melhor a ser feito, porque o aluno que se forma, muitas vezes ele não tem aquela segurança e aquela habilidade prática, o que é normal, o que é esperado. Sim. Né? Porque durante a graduação não existem tantos momentos que a gente tem oportunidade de realmente... realizar atos cirúrgicos ou mesmo atender tantos pacientes. É muita informação, não é? Cada vez mais. É, e também a gente aprende sobre pequenos e grandes animais. Exato. Né? Então, a gente não consegue se especializar durante a nossa formação. Uhum. E eu trabalhei no hospital, aqui especificamente. Sim. Na Unimar, tem uma casuística enorme, movimento, os profissionais eram muito capacitados, então acho que... É incomparável, né, essa situação incomparável. Da realidade. Sim, porque tem todos os recursos, uma vez que o aluno ele acompanha um caso clínico, também ele tem o respaldo do laboratório, do serviço dos radiográfico, né? Então ele vai associar todo o quadro, né, a sintomatologia, também com realmente um diagnóstico, né, vai fechar o diagnóstico, coisa que ele não vai ter se ele for direto atuar. Então, a residência, eu acho que realmente é o que há de melhor a ser feito. Amadurece. Principalmente no sentido do contato com o proprietário do animal, que a gente sempre fala aqui, né, que também exige muita dedicação. É, a gente aprende muito. Lidar com o ser humano faz parte da rotina de vocês. É, até em termos de gestão de pessoas. Exato. Olha onde vai, né? E aí, então, aproveitando, nosso tempo já está se esgotando, mas só para sentir mesmo, né, o quanto a gente pode falar da medicina veterinária no contexto, no sentido da união de esforços de várias disciplinas, né? Multidisciplinar dentro das empresas, né? Ou dentro da administração pública, porque o médico veterinário pode atuar e já atua. Então, essa formação também empreendedora, não é? De disciplina e interpessoal. Sim, é uma nova visão que está se ampliando, né? Então, inclusive essa área de administração, marketing,
né? Tudo isso, o relacionamento interpessoal, tudo isso passa a ser mais valorizado, né? Porque em todas as profissões esses itens são imprescindíveis, né? Mas na veterinária a gente sempre trata com o dono do cão, o tutor, sim, né? Então é algo que não, né, não pode estar desassociado. Né? É verdade, o mercado exige. Né? Eu estou pedindo essa é uma demanda do mercado. Pedindo justamente essa orientação para aqueles, né, que estão já se decidindo pelo curso e muitas vezes se assustam com esse tipo de assunto. Né? Falam, mas por que eu tenho que aprender isso? E é essencial. Para a vida mesmo, profissional e pessoal também. Para o crescimento, né? Faz toda a diferença. Então, as últimas aqui palavras sobre a zoonose, só para a gente voltar aqui, viu como passa rápido? E aí o tema a gente vai ampliando. Mas orientações na prática, né? Mais uma vez, só reforçar, doutora, para a população que está nos assistindo aqui, o quanto é importante, né, manter atenção, não só na sua, a sua casa, mas tudo que está à sua volta. Como é que a gente pode ajudar a melhorar isso? Sim, no aspecto preventivo mesmo, né? Observar como é feito para dengue, por exemplo, sim, né? Que tem, por exemplo, pneus vazios que acumulam água. A gente tem que observar também para essas doenças, né? No aspecto geral, sujeira nos quintais, terrenos baldios, o recolhimento de dejetos, né? Por exemplo, quando o cão ele passeia com o dono na, sim, rua. Isso é um ponto importante. As pessoas vão levar seu animalzinho, né? Leva um saquinho para colher as fezes. Isso, cada um faz sua parte. É o mínimo que pode ser feito. E a gente fala isso, mas se a gente observar, acontece demais. Muito. E existem muitos trabalhos na literatura onde são encontrados muitos parasitos, né, com um potencial zoonótico, nesses excrementos que estão aí pelo ambiente. Quer dizer, a pessoa sempre imagina, né, que o animal bem cuidado dentro de casa, toma banho toda semana, né, tem o profissional, né, já desde que veio o filhotinho, né, vacina. Mas não, se ele sai para a rua, ou às vezes até, sim, mesmo contato com outros animais, pelo portão, né? Não precisa muito para acontecer. Sai na rua mesmo com o proprietário. Ou outra coisa também que pode acontecer. Às vezes, o proprietário, ele medica o cão, né? Mas por si próprio, por conta própria, o que acontece? Após um determinado período, o medicamento, o produto, né, em si, começa a não fazer mais efeito. Além de causar problema, pode intoxicar, etc., o, sim, animal, ainda tem, sim, a questão de não fazer efeito. Então, por exemplo, tem algumas medicações que depois de um ano já passam a não atuar mais. Então, o animal pode até ter sido vermifugado, tratado, mas o produto, o princípio ativo, não está mais sendo efetivo. Olha só. E o que acontece? Ele também está transmitindo, né? Se ele tiver com transmitindo, problema. Ele é um portador e também ele está suscetível a ser infectado e ficar, né, até doente. Ele fica fragilizado no sentido, sim, de proteção. Né? O proprietário. Porque pensa que eu tá até tudo marquei bem aqui, que eu achei interessante o termo, reservatórios naturais. Se a gente for pensar resumidamente, sim, é isso. São reservatórios andando para lá e para cá. Passa a ser um portador, um reservatório. Então, é muito grave, né, doutora? Realmente é algo que a gente precisa ficar atento, não é? Sim. Mas aí a doutora vai precisar voltar outras vezes aqui ao programa para a gente dar sequência a essa conversa. Vai ser um prazer. Espero, né, que seja possível a vinda lá de Araçatuba aqui para a nossa cidade. Será uma honra. Nós estaremos estar aqui novamente. E acompanhe a gente, então, pela internet. Com certeza. Sempre. Toda semana, agora, você é assídua. Muito obrigada, viu, doutora? Obrigada. Mais uma vez, pela gentileza da presença. E até a próxima, então. Obrigada. Muito obrigada. Olha, nós vamos encerrando aqui mais uma edição desse programa Saúde Animal. Lembrando, como eu fiz aqui no início, né, que você que tem interesse pela homeopatia, na medicina veterinária, pode participar de um evento que já tem data marcada agora para o dia 20 de agosto. Então, é um evento que, no caso aqui, já é o segundo encontro de homeopatia do Conselho Regional de Medicina Veterinária do Estado de São Paulo, organizado pela Comissão de Homeopatia do Conselho. E você que é aluno pode já providenciar a sua inscrição no Hospital Veterinário. Os profissionais devem fazer pelo site do Conselho, que é www.crmvsp.org.
www.ccc.org.br. Corra já para providenciar sua inscrição. E depois, claro, você vai contribuir. Não vai pagar. Sabe como você vai contribuir? Com 1 quilo de ração. 1 quilo de ração para os cães ou para gatos, que vai ser destinado a uma ONG da nossa cidade. Então, participe, fique atento a esses eventos e depois, nos próximos programas, a gente vai passar uma agenda de eventos para os próximos dias, mês de setembro, uma agenda com muita coisa acontecendo, especialmente em homenagem ao médico veterinário, que é no dia 9, né? Então, muitos eventos, como a gente sempre mostra aqui. Fiquem atentos à nossa programação. Vamos encerrando, então, a todos uma ótima semana. Muito obrigada pela companhia. Assista esse e outros programas lá na página do Programa Saúde Animal do Facebook. Obrigada e até mais.